E tchá, e aí, irmão? Beleza? Sabe de Bruno se resolver lá o negócio? Rapaz, você não, velho. Nem ideia. Foda. A última notícia que eu tive dele foi o que ele falou lá no grupo. Mas nada. Tomara que tenha resolvido. Vê? Tomara que tenha resolvido. É, velho. Assim, eu acho que não é a placa de vídeo, velho, dele. Eu acho que não é a placa de vídeo dele, mano. Porque se ele falou que tava dando problema no soquete, pode ser que tenha, sei lá, folgado alguma coisa no soquete e nessa folga acabou fudendo o resto da placa. De alguma forma. Então, sei lá. Seria bom se ele tivesse como testar. Aí eu. Qualquer coisa eu falo pra ele trazer a placa dele aqui, eu boto aqui. Vejo se pega. Esqueci que tem esse Ela tem que detalhe. soltar lá? É, voltou pra diária, que sorte da porra. Ah, já tem caixinha pra pegar, rapaz. É, por isso que eu tô aqui, doente, jogando. Marrom. Prepare-se para se defender. Selecione o seu herói. Justiça não vai se fazer sozinha. Beleza. E aí? A caçada começa. Oiê! Oiê! Os adversários atacarão em 30 Meu celular tava dando uns segundos. bugs esquisitos aqui, velho. Tava reiniciando sozinho. Quando iniciava, tava sem Wi-Fi. Aí eu reiniciava ele pro Wi-Fi habilitar. Quando ele habilitava o Wi-Fi, eu mexia na tela e ele reiniciava de novo. E ficava nisso. Ou ele reiniciava só permanentemente, ou ele iniciava sem Wi-Fi. Bizarro isso aí, velho. É. Mexi, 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 mexi. Enfim, aí voltou a funcionar. Mas toda vez que ele liga, ele dá a mensagem de otimizando aplicativos. E fica um tempão lá, véio. Só tem um pra poder otimizar. Algum pau que deu o sistema que corrompeu, alguma coisa. Eita porra. Tem vida, hein? Dá daí. Beleza. Tem ainda que tem ranzo. Hora de acertar as contas. Ah! Padia! Segura essa. Oxê! O Johnny foi que veio isso mesmo? Opa! Quase morta ela. Morreu Moira. Ah. Matei um ainda. Meilou, meilou. Ai, morri. Morreu ela. Morreu? Morreu não. Matei. Bora essa. Tem conquista que eu não peguei ainda, que é vencer com todos os heróis lá no. No modo normal mesmo, sem ser com Eu ia falar pra todos os você que a heróis. gente podia fazer essa parada É porque mais rápido, né? é mais rápido a gente pegar a caixinha, entendeu? É. Eu botei caos porque foi mais forte do que eu. Mas a gente vai lá, acaba que a gente bota. E assim, lá é certeza de vitória, vem dizer, né? No normal, É, pois é. Quase que ela morre, velho, Moira. É, acaba que eu mato. Estou com um stun aqui. Tá, né?
Stone, se você puder. Boa, Dom. Boa. Morri. Mas matei. Não que importa. Moira foi. Morri. Algo morreu. Tenho negócios inacabados. Minha habilidade suprema está quase pronta. Obrigado, cocô. Pronta pra iniciar a sequência de autodestruição. Aquele dia foi foda, velho. Meia hora de caos total. Tem sombra, tem sombra. Beleza. Eu tô ligado. Ai! Pera aí. Morreu. Aham. Uhum. Bem. Matei Moira. Boa. Oxi! Ah, sim. Oxi o quê? Não, foi... Faltam 60 segundos. Ah, morri. Tenho negócios inacabados aqui. Morri. Ai, caramba. Faltam 30 segundos. Contagem regressiva para a vitória. Hora de acertar as contas. Nunca gostei. Rapaz, velho. Tô melhorando muito de junk, velho. Lindo isso, velho. Delícia pura. É, até que ficou gostoso. Salva vidas. Cansa da partida. Alguém morreu, não sei como ali, mas apareceu. Nós três. Ó. O quê? Alguém morreu ali, não sei como, que só sei que você tinha dado dano antes, a pessoa morreu com 96% de dano no seu. Mas é isso aí. Ah, tá. Pô, mas eu fiz jogar melhor do que essa, velho. Sacanagem isso aí. Pois é, você tinha double kill. Eu segurei o ponto quando morreu ali com todo mundo. Fiquei lá pulando com a bombinha pra os caras não pegar o ponto. Pulando com a mundinha? Com a mina. A neve tá gostosa. Esse é o quadro de fazer com os quatro, né? É. Eu não fui com o Reaper aqui ainda. Tenta pegar rápido, é porque a turma geralmente... É. Pronto. Eu vou com uma Cri. Foda-se. Alguém cura essa porra aí. Tá normal, né? Uhum. O cara não vai querer curar, velho. Ei! Me dá Reaper! Não. Então ninguém vai jogar! Foda-se, paizão. Acabei, você matou.
foguete deixou dentro um dispositivo maldito de arrombamento Antônio. Instalado. Agora esperamos. Rapaz, essa foi a primeira partida que eu pude dizer que eu notei a melhora do caralho. Porque, tá jogando certinho, velho. Massa. Porra, é falar com a comunidade? Tá se multiplicando? É a minha. Quem é esse Antônio? Ele é um comerciante de armas com outros interesses. Alguns lícitos, outros nem tanto. Não mais. Assumindo posição. Inimigos detectados. Mataram tudo, véi. Uhum. Sério? Esquentar. Vou nem um pouquinho. O Antônio tinha sócios. Tem o cara que provavelmente vai assumir o lugar dele. Viale. Não sei muito sobre Viale? Ele. Viale? Não é? Viale. E um homem que tem um cassino em Mônaco. Acho que se chama Maximilian. Que foi? Que foi? Já desceu quase todo mundo morto, pô. Que bom. Eu dei. Você tudo bem? Eu dei também. Ah. Arrombando agora. Prepare-se. Deu meio, não, joguinho. Nada, rapaz. Eu gosto de sentir impacto. Vão pra galeria de arte. Vai fazer speedrun. Vocês ouviram? Andando. Ué? Vou fazer speedrun. Eu preciso de cura. Isso vai curar. Obrigado. Lápis se aproximando rápido. É como se a cidade inteira estivesse mobilizada contra nós. Sim, você gosta. Cadê essa vadia? Achei. Isso está resolvido. O inimigo se aproxima. Morreu. Tá arrombado. Agora não dá mais para não chamar a atenção. A cidade toda deve ter acordado. Vamos tentar sair daqui. Da próxima vez que tal escolhermos um plano. Parece que a Talon mobilizou o exército inteiro para nos impedir. Você tinha que chutar no respeito, né? A puta. Tá ali. Morreu? Morreu não. Morreu. Tem um jeito disso. Qual é o seu status, piloto? Estou procurando um jeito de entrar na cidade. Da próxima vez, que tal seguir o plano e facilitar a minha vida? Olha eu ali. Alguém já estava ali. Ataque pesado chegando. Segurando a... Ai, caralho! Filho da puta, véi. Derrubou. Me jogou ali embaixo. Pesado recebeu, cara. Pesado eliminado. Que lugar chique. Tentem deixar tudo inteiro. Fala isso pra eles. Minha vontade. Só eu que estou com fome. Isso pode ser um efeito colateral. Porra, pegou, velho. Era uma piada.
assassina eliminada. Olha, ele tá gostoso. Reposicionando. Tá olhando o quê? Nós estamos no ponto de extração. Cadê você? Entrando agora no espaço aéreo veneziano. Não deve demorar. Se não for chegar logo, pode dar meia volta e ir embora. Opa, não escutem ele. A gente vai sair daqui. Alvo chegando. A ver. Atenção, pega o gerador lá. Ela tá ali. Cadê ela? Oi, morreu. Já morreu já. A culpa é sua, a gente tinha um plano. Era só tirar o Antônio da cidade. Maldito Antônio. Não foi pra isso que eu vim. Prepare-se para lutar. Caralho. Já foi, matei. Assumindo posição. Eu não vou acerto, velho. A gente tá com essa porra. Só se abre aí. Tem uma assassina aqui. Oh. Ah, então essa é a manha, pô. Tem que achar, a gente tem que achar um jeito de tentar atrair ela sempre pro Reaper, porque aí na hora que ela for atacar o Reaper fica invisível. Aí ela para. Uhum. E aí a gente ganha a conquista de especialista sem morrer. Pelo menos esse é o plano contra ela, né? Contra o Heavy, aí são outros 500. Contra ela. O problema é contra o Heavy, véi. Aí mulher tanca. Mulher tanca? É. Franco atirador adiante. Cadê a estavadinha? Morreu? É, vem. Franco atirador já morreu. Ah, talvez seja essa a coisa, você chega muito perto dele e empurra. Eu só não sei se isso causa muito dano, entendeu? Pô, mas ele para de atirar. Uhum. Pode ser que essa seja a manha pra poder vencer, tá ligado? Forçar ele e bater. Contato visual com a sua posição. Vou aproximar para o ponto, mas as coisas vão esquentar. Se preparem para embarcar. Vou testar. Aqui não dá pra poder medir direito, porque tudo é pouco mesmo de dano. Equipe Blackboard, conta que será o restaurante para evacuação imediata. Pronto, não façam nenhuma burrice. Ai, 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 é quase lá. Porra, quase, velho. Olha lá, ó. Eu encosto nele e vai e bate. Sempre que eu encosto ele bate. Se tivesse com... Outro em dois. Ai. Nove zeniata aí. Dá pra matar com... Uma ult do McCree, velho. Opa, melhor entrar, mas só a malvar. Merda! Acho que faltou passar com mais alguém. Nosso alvo tinha morrido. Bem, acho que ele cavou. Você passou com o Ginge? É isso, assim, não lembro. Vai ter que ser com ele mesmo. Mudava. Porque com o Moira e com o Macri eu sei que você já passou. É, com o Moira também. Com o Macri, com o Moira também. Acho que falta o Ginge. Oh, Jesus. É só refletir. Só refletir, pô. Mas é fácil jogar com ele aqui. Porque você tem que levar em consideração. É investida. Quando ela tá morrendo, você dá investida. Aí olha pra trás, outra investida e fica nessa putaria. Opa, investida pra trás? Não. Investida pra trás. E ré. Eita porra.
Ué, tá faltando a latência, que não está mostrando minha latência. Latência ligado. Ah, tá. Que aqui não mostra. Não, estranho. Corte de quadro, sobretudo da GPU. É, tá ligado, sei lá. Aparece pra você o ping agora? Aparece sim. É estranho. Quer dizer, não, agora não. No menu não. No menu ah, não. Tá. Então é isso. Ele só aparece dentro do jogo. Ah, agora é isso. Agora sim. Agora tá aparecendo, ó. Uhum. 170, puta merda. É. Até se eu tivesse tá menor, pro resto. Tem. Não, 95, é, 90. É, ele vai reduzindo, ele começa. Não, a terça virada no estupim e depois reduz. Quer jogar com Moira ou com Macri? Ah, vou dar Moira lá, acabou. Eu tenho certeza, né, que passei com ela, vai que foi a alucinação. Até sermos sobrepujados pelos agressores, arrombamento iniciado. Agora é só esperar. Paciência não é o meu. E o Genji pegou e ficou lá parado lá atrás. Ele vai cair, né? Encontrar alguma coisa para ocupar-nos. Vadiu. Muito bem. Atrás você. Eu estou restaurando você. Lá vem ele. Vou tancar, ó. Tô tancando. Ó, oh, arrombado. Isso vai restaurar você. Você é apenas humano. Eu sou o quê? Ela tem? Atrás de você. Pena que vamos perder o baile. Minha fantasia é perfeita. Achei que não combinaria com você. Há muita coisa sobre mim que você não sabe. Eu vou reconstruir. Aqui agora. É isso? Ah. Mas é sempre dessa vez por aqui? É, eu sei. Mas é porque aqui sempre vem mais. Agora vamos lá. Tá indo por cima agora, não? Não. Estranho. Não veio os três aqui de cima dessa vez. Estamos progredindo com a porta. Como estão todos? Não podia ser melhor. Ó, ó. Que ótimo. Cuidado com o teto! Ah, homem. A cura aqui, ó, a cura. Quero pegar nesse peitoral desse negão. É o quê? Admirado. Esse negão 24. Ai. Todos os baterneiros que precisam de uma carona? Vão pra galeria de arte, pego vocês lá. Já foi? Já. Porra, apareceu essa viada dessa vez. É. Atrasado lado. Mas sério? Mas gente, desceu com o soldado tiro. Oxê. Interessante, velho. Não sei se é porque eu me adiantei. Testar depois. Pode ser uma ótima oportunidade de esquivar dessa criatura. O que foi? Foi aquela vez? Eu dei um sprint, aí ela foi parar naquela varandinha de sempre. Só que como eu tava avançado, ela pulou atrás de mim. Aí ela começou a atirar com a pistola, é. Que viagem, doido. Pois é. Pode ser muito interessante também. Para a posição.
Cadê ela? Deve ser tranquilo daqui pra frente. Eu preciso de um médico. Tá porra! É de frente. Entendido. Você tinha que abrir a boca, né? Eu retiro o que disse. Ainda não estamos fora de perigo. Eu vou anotar essa. Vontade! Querido, vamos acabar com isso! Essa é a minha vontade! Arrombado! Tem um parque logo atrás da sua posição. Proteja o local, encontro vocês lá. Tem um assassino aqui! Olé! Mesma coisa, Moira. Mesma coisa do Reaper. É só a gente. Se cair em um deles, é só usar o Shift. Mas ela passou por você e tava indo pra cima de uma crise, viu? Ah, então ela mandou ao. Ou então eu acho que tava vindo pra mim e não tava. Pode ser isso também. Aquilo ali é. Energia. É, energia solar, ó, em cima do prédio. Massa. Aonde? Ali. Ah, é ali, né? Ah. É. Primeira vez que eu vejo. Overwatch. Inimigo chegando no esqui. No esqui? Que esqui? No meu coco. Você entendeu, pô, eu quis falar no esquilo. Tava vendo tudo montado em cima de um esquilo. Ah, tá. Lá está ela. Ué, acho que tinha jogado na água. Acho que, ué, se matou assim, de graça. Branco atirador eliminado. Ele cura nada. Você parece decepcionado. Ouvi dizer que é bem divertido. Você precisa de adestramento. Atenção, vilões chegando. Agora o que os dois vão dar? Não tem não. O que eu falei? Assina. Compreendo. Eu nem vi aqui. Essa porra. Mas que estunou. Caiu. Tô falando subindo. Cadê? Bugou. A gente desceu. Morreu. Aí, aqui também passou outro lugar de bom. Tipo, ficar aqui, tá ligado? Ela veio correndo, caiu. E aí tem subido tudo de novo correndo. Dá pra pegar essas manhas. Até vou ter passado também no modo lendário. Uhum. Só não sei se eu vou ter saco pra fazer isso até lá, mas... Não podemos esperar. Alguma coisa. O quê? Só não sei se eu vou ter saco de aprender isso tudo até lá, né? Mas... Pois é, mas até esse final de semana, pô. Como sempre, impecáveis. Devia ter conquista... Devia ter conquista pra você pular de mês em mês, assim, tocar no chão. E o quê? Devia ter conquista pra você tocar de mesa em mesa sem cair no chão. Pois é. Merda. Franco atiradora à frente. Franco atiradora. Cadê o grandão? Tá em cima, é? Embaixo. Não, tá em cima. Isso vai curar. Ah, ai, caralho, que bosta. Permita-me reparar.
atenção com a sua posição. Vou aproximar para o pouso, mas as coisas vão esquentar. Se preparem para embarcar. Até. Agora é o seguinte, não cura ninguém até entrar. Da porra, velho. Isso vai dar merda. No rio. Quero par. O Betinho entrou. Tchau. Caixinha aqui, ó. E aí, caixinha também. Eu só sei que o Mecânico não viu a vida caindo, não se picou pra nada. Acho que ele causou a própria coisa. Mesmo assim, algo me incomodava. Oh, malditos. Isso. Deixa eu abrir minha caixinha, né? Vai que vem a skin que eu quero, não precisa nem completar o resto. Opa, dourado, hein? Mentira! A do Genji. Dourado? É do Genji. Deu a deixar a do vento passar que tava bonitinha. Ah, não veio dourado essa porra. Tranquilo. Tranquilo. Ah, cara. Beleza, vamos lá. Arcade, jogo passo, ok. Pá, lendário. Oh. Normal. Já vou deixar o mouse em cima do botão do Genji aqui, ó. Eu tô pra segurar a barra de espaço. Ele devia ganhar bônus por segurar a barra de espaço antes de todo mundo. O mouse sumiu, cadê o mouse? Cadê o mouse? Vai, miséria. Vai. Filha da puta! Filha da puta! Filha da puta! Agora é, né? Agora certeza. Você vai confirmar na Cree, pô! É! Porra! Parece que eles isolaram completamente esse lugar. Alguém comece a. Esse é o meu clicar hoje. Falta eu fazer com a Trace no outro, velho, eu acho. É, eu também. Apesar de que com o outro, eu não lembro se fiz com o Torb, não, velho. Cadê? Esse é o Mac, que é o olho. Arrombar a porta aqui então. Oxe, já? Não é a primeira vez que é isso? Isso que é absurdo, velho. Isso foi uma execução. Morrer é morrer. Mentira. Morrer é sobreviver. Só que ao contrário, às vezes. É, só às vezes. É. Nem sempre. Se beber, não dirija. Este medicamento é contraindicado em caso de suspeita de dengue. Como estão todos? É o quê? Este medicamento é contraindicado em caso de suspeita de dengue. Como é, rapaz? Não tem porra nenhuma. É, pois é. É igual os caras. Este medicamento é contraindicado em caso de suspeita de dengue. Ah, sim, sim. É pra não entender mesmo, não. A ideia era essa. Se você entendesse, não seria o começar do dengue. Tá um pouco Genji cego. Vou fazer o seguinte da próxima vez que a gente for aqui. Vou tentar pegar alguns também. Beleza. Se eu pegar, aí eu passo pra você. Beleza. Vocês ouviram? Andando. Eu,
Já tá do outro lado. Fiquem longe da mira dela. Parece que a Talo mobilizou um exército inteiro pra nos impedir. Ai! Ela! Oxi, hein, rapaz! Sozinho sem cura. Essa mulher não sabe curar não. Cadê ela? Sei lá, tá do outro lado, acho. Eles têm um barco. Franco atiradora! Ataque você! Cai na água! Tadinha! Vamos ter culpa! Eu não sinto remorso! Pelo menos alguém está do meu lado. Mentira! Contra nós. Do jeito que você gosta. Essa aqui é minha. Deve mentira de novo. Ah, porra. Fazendo tá aqui comigo, ó. Olha aí. Ai, caralho! Hora de acertar as contas. Foi, ela está na sua porta! Onde tem esse aqui? Ai! Viado! Respeito com os viados, rapaz. Mentira de novo, rapaz! Acabei arrumando a companhia no caminho. Vou tentar despistar, mas pode levar um tempinho. O cara foi atrás de você, quando eu viro pra trás não tem nada. Nem sentiu. Bebê. Bugou ela. Mas o gostoso é hackear ela, velho. Dei um jeito disso. É. Aquela caixa tá telada no chão. Nunca tive gosto pra isso mesmo. Cabeça voa! Nós estamos no ponto de extração. Cadê você? Entrando agora no espaço aéreo. É por isso que a insurreição aconteceu. Se não for chegar logo, porque a cabeça do moleque voou. Cabeça. Opa, não escutei. Dos homens com 100. Piedade. O inimigo se aproxima! Onde? Não vejo. Ah, tá ali. Atirei esses é ninguém, mas tudo bem. Homem, tá ruim demais, velho. Também não tô me esforçando não, mas tá muito ruim. Eu também. E eu tô de ripa. Não precisa nem mirar. É. Isso está resolvido. Mataram a pessoa já? Já? Três tiros. O exército de bandidos convergindo para nossa posição não ajuda muito. O vestido do McCree, como sempre, impecável. Essa mulher ali. Filha da puta. A neve tá gostosa? Atenção, franco atiradora na área. Atiradora está ali. Fique fora da mira dela. O
vão esquentar. Se preparem para embarcar. Até. A neve tá gostosa. Bom, é, vamos fazer um teste? Vai aparecer dois heavy aqui, né? Sim. Tá com o ult aí? Não. Onde é que você queria? Bota 4, bota 4. 65, tô 65. Mais um hit eu pego. Pronto. Pronto. Deixa eu trazer aquele lá pra cá. Ah. Voltar aqui, ult também. Tá. Todos a bordo! Nós vamos sair! Queria ver se dava pra matar os dois, velho. Ai. Eu vou cair. Precisamos virar a bordo. Unidade pesada abatida. Nosso alvo tinha morrido. Bem, acho que ele cavou a própria cova. Mesmo assim, algo me incomodava. E os problemas não pararam por aí. Naquele momento, todos ficaram sabendo da nossa existência. Novas caras surgiram para preencher o vácuo na Talon. E eu fico me perguntando, foi ali que tudo começou a dar errado? Vicunha. Nutella Power, nem Raiz Power, é Nutella Power. O cara tivesse com pressa, ele tava lá fazendo sprint também, não? Tava lá matando os bichos tudo atrás. Pois é. Fico ainda com desgraçou pra gente de volta aí. Já caiu um, ó. É. Ai! Boa! Agora eles perdem. Aí na próxima vai alguém pega ele. Ô, não, vou pegar a moira pra garantir. Porra! Que a gente não vai ter cura. Ai, carai. Mano, você jogar de McCree, mano. Me dá qualquer um, me dá Genji. Deixa eu lascar. A gente não vai jogar. Me dá Genji. Não. Me dá Genji. Não. Depois eu passo pro Moira se ela se puder. Me dá Genji. Toma, não. Uau, porra, vadiu. Vadiu. Acho que ele percebeu que não ia rolar. Exatamente. Parece que eles isolaram completamente esse lugar. Alguém comece a... Repetir a porta, mano. Instalado. Agora esperamos. Começa assim. Aqui, ó. Ah, porra, o bicho ficou morto apoiado em mim, velho. E aí, o que fazemos agora, chefe? A gente sai dessa sala, atravessa a cidade e vai pro ponto de extração. Depois disso, nós aguentamos e esperamos que alguém venha nos buscar. Cala a roupa! Não sei nem por que eu me preocupo. Qual é, Reaper? Essa hora que todo mundo. Todo Reaper é ultra, que isso não tô. Marrom. Não é meio Reaper, não. Estamos progredindo. Logo se vê. Como está o Eu ia falar uma coisa esquecível aqui, bosta. Vamos ter culpa. Então, casar, lembra aí. A bola da Moira tá desaparecendo muito rápido, velho. É por conta do dano. Eu não sei se é pela quantidade de bicho que tá batendo. É a quantidade de dano. Aí, quando tem muito bicho, aí. Beleléu.
O Roberto Léo foi uma dublagem tosca, igual a Sessão da Tarde. O quê? Roberto Léo. Opa. Ah, home. Ali. Tem um tarado da machadinha. Da porra. Eu retiro o que disse. Ainda não estamos fora. Eita, pegaram. Ai! Eita porra! Estou muito ferido! Eu ainda não terminei. Isso aqui é menguejo, pô! Muito obrigado! Companhia no caminho, eu vou tentar deixar, mas pode levar um tempinho. Levou o dead agora. Caralho. Tente me deixar com fala aí. Tem uma assassina por aqui. Assassina em cima de mim! Assassina morta! No nome de quem? Não temos reserva. Mesa pra quatro. Foi de última hora. Peço mil perdões, mas infelizmente. Mas nós estamos no ponto de extração. Cadê você? Você apenas. Entrando agora no espaço aéreo veneziano. Não deve demorar. Se não for chegar logo, pode dar meia volta e ir embora. Opa, não escutem ele, a gente vai sair daqui. Sabe, se aproximando rápido. Alguém me empurrou da nave, velho. Falei assim, sai. Ah, homem. Cuidado com a franco atiradora! A franco atiradora não vai mais se incomodar. A culpa é sua, comandante. A gente tinha um plano. Era só tirar o Antônio da cidade. Não foi pra isso que eu vim. Menguinho.
Cadê a próxima água pra poder pular? Ah, porra, tem alguém tocando no sol? Vou me amassar na água. Os instintos do McCree, como sempre. Harakiri subaquático. Vamos lá. A nave chegou. Atenção, franco tirador. Em mim, vou refletir. Porra! Nem hoje não é pra mim ler até agora, velho. Pera aí, espadil. Ai, já achei! Se fuder, caralho! Agora vem a conquista. Foi a culpa do Genji. Nosso alvo tinha morrido. Faltou refletir. Aí, gostei. Tá aí o nome pra conquista. Faltou refletir. E os problemas não pararam por aí. Puta que pariu. Naquele momento, todos ficaram sabendo. Da game conquista. Porra, mesmo. Pois é, velho. Tem a mesma coisa na expressão? Tem, né? Tem o quê? Uma caixinha. Tem a mesma conquista na expressão? Tem, né? Tem. Dois rodas. Já fez a de 8 com esse daqui? 8 jogadores já, velho. Já. 8 heróis tinha. Uhum. Pronto. Pô, crise iônica. Só... Porra, massa essa skin do baixo, uma laranja, velho. Sim, é. Laranja? É, aqui pelo menos parece laranja. A crise iônica? É. Ah, sim, é. Mas essa é antiga, pô. Não conhecia, não. Ah, enfim. É antigona. Vamos resolver isso. É. Vá com a Tracer que eu vou com. Oh! Tô bugando. Top, Jorge. Que eu vou com o Top, é. Depois a gente troca. Aí vamos dormir. A neve tá gostosa. Eu sei que já fiz já com o Reinhardt.
Ó, rapidinho, ó. Eu fiz destaque com Moira, com Reaper, com McCree. Só. Com o Gage eu caí na água. Não, não vou só falar isso do Junk, não. O jogo ficou tosco, velho. Porra. Eu fiz tanta jogada melhor, pagou aquela, bicho. Uhum. E eu tô triste. Tô triste. É. Ah, você ganhou porque você salvou o amiguinho. Porra de salvar amiguinho, rapaz. Eu queria a cara que eu matei três. Pois é. Cadê? Já pegaram? Puta merda, velho. Vixe. Aí não, foda-se. Pega a Torb aí, pega a Torb. Essa aí. Pega a Torb. Essa aí, miséria. Não, mas aí vai ter que rodar três vezes essa miséria. Vou botar minha partida. Ok. Aqui é o é. Ai, caralho. Seria foi de rehash já, né? Boa sorte aí fora, gente. Eu acho que sim. Então pronto. É hora de tirar a dúvida. Você tornou no tem três baterias antiaéreas em King's Row. Precisamos desativá-las antes de jogarmos a carga. Cada um de vocês tem um drone portátil que pode ser usado para hackear. Olha só, porra, tem uma cara três dessa arrombada. Concentre-se na missão, Kaisa. O inimigo está adiando. Iniciando o hackeamento. Fiquem próximos ao terminal durante o processo. Cai. Equipe, setor nulo se aproximando na sua posição. Lá vamos nós! Obrigado. O Missor está sob ataque! E aí? Hora de suar um. Você consegue. Nossa! Estou aqui para cuidar de você. Eu sou uma novata! Não precisa se preocupar! É, quem disse que eu estava preocupada? Bom, você se esqueceu de usar o sapato. Quê? Ei! Meu sapato não tem que parar. Isso aqui vai ser bem útil. Quem quer a armadura? Não faça uma. Não queremos atrair a missão desnecessária. Erradicador logo à frente. Cuidado com o escudo. É bom, sumiu. O hackeamento está em progresso. As armas devem parar em breve. Detectamos uma grande presença única se aproximando da nossa posição. Olha, eles estão atacando por trás. Uma maravilha da engenharia. O que esse setor nulo quer mesmo? Direitos para os ônibus. Pelo menos é o que dizem. Eu não consigo. É três. Eles estão fazendo isso tudo errado. Marrom, homem. Eu posso usar isso aqui. Armadura, armadura. Vocês não devem estar muito longe do último. Está na catedral, na mesma rua. Obra-prima! Iniciando o hackeamento! Detectando tropas pesadas do setor nulo vindo em nossa direção. Armadura! Tá faltando o sucato! Núcleo fundido! Um bichão com escudo, que tô sentando na tira, o bicho não morre. Isso aí. É. Hora de suar um. Última armadura aqui. Preciso de mais sucata. Estou atacando minha torre, escravo.
faltando sucata. Cheia de potencial. Era um tempinho. Por que a carga não está se movendo? Só precisa carregar um pouquinho. Opa, Fantas, se aproximando. Cuidado com os dilaceradores. Eles não são muito fortes, mas podem destruir. A carga está sob ataque! Não podemos deixar que a carga exploda antes de chegarmos à boca! Thor está sob ataque! Tenho quase certeza que eu não joguei com o Torb. Isso não teria feito o que eu estou fazendo aqui agora. Eu não lembro de ter feito isso. Tinha feito o quê? Isso que eu tô fazendo aqui, dá um tiro em cada erradicador ou em cada bicho ali que pequeno e a torre matar. Ah, sim. E lá vamos nós! Viu só? Eu avisei! Só precisava de um tempo pra aquecer. Ela já pode partir? Ainda não. Já devia ter imaginado. Equipe, prepare-se para outra onda de ataques! Eu não posso fazer nenhum reparo aqui. Ela tem que chegar até a porta inteira. Olha só essa belezura. Parece que temos outro pequeno contratempo. Defina pequeno contratempo. Esqueçam isso! Defendam a carga! Ela só precisa de um pouco mais de tempo! Vai funcionar! Caiu, começou a jogar. Baixa. Ah, boa. Duas últimas. Exatamente. Vai ter conquista para poder chegar com a carga 100% no lendário, né? Tem? Não, mas podia ter. Como é? A carga vai chegar com 100% no lendário. A conquista mais difícil do jogo. Preciso de mais tempo! A lendária em si já é uma das mais difíceis, porra? Nada, rapaz. É isso. Nada o que, rapaz? Lá vem Sebastião. Eita, alguma coisa me derrubou aqui. Adio.
A vingança. Mantenham-nos longe da carga! Eu não posso fazer nenhum reparo aqui! Ela tem que chegar até a porta inteira! Pô, o bicho morreu antes de cair, velho. Só fez chover um corpo aqui. Pô, tinha um rehat aí brincando de pega-pega com baixo, velho. Engraçado. Pois é. Ele ia e o baixo voltava. Aí ele voltava e o baixo ia. Por atrás, velho. Uhum. Eu tô pelo lado, Vou chegar na frente. Uma porra. A carga está sob ataque. De energia estão no máximo. Entendido! Conquista desbloqueada, ó, maior. É, do lado. Maior distância pra corrida com batidinha de pés. Caixinha também. Caraca, já é 11h10, velho. E aí? Vai se picar? Dá pra eu dormir. Tem que me picar, velho. Depois eu faço essas atrizes aí. Beleza. Você pegou fazendo a longa do Tony? É foda a atriz também, né? Foda a atriz também. Nossa, eu vi uma rosinha aqui. Emote do soldado fazendo flexão. Tem um dourado nessa porra, bicho. Ele vai lá e faz com as duas mãos, depois faz com a mão só. Podia fazer com sem mão nenhuma depois, fica massa, né, velho? Como é, rapaz? Soldado fazendo flexão com duas mãos, aí puxa uma mão pras costas, faz com a mão só, depois podia tirar a outra mão e ficar fazendo flexão sem nada. É você quem sabe. Você falhou com sua equipe. Não seja corrupto. Você quer um monte de coé? É. Sim, então você vai se picar, não é isso? Vou. Beleza. Eu vou só pegar essa... É, Top Gang, velho. Top Gang, o cara faz isso.
É, pois é. Não acho que falou. Podia ter uma referenciazinha, ia ser legal. Sim, você viu que a apresentação de destaque é Harmonia e Discórdia. 20 anos após vencermos a guerra contra os Omnicus, ainda não conseguimos viver juntos. Ela é igualzinha a uma da Moira? Não. A construção de um novo lar para os Omnicus em Londres deveria ter sido o primeiro passo para melhorar as relações homem-máquina. É, desaparecimento. Aqui é o Morrison. Essa é a sua chance de Veja, veja, veja a pose final de Zenyatta em... Boa sorte, na apresentação Harmonia e Discórdia. Agora tá meio difícil que eu estou em King's Row. Porra, já? Ligeiro, mas queria que três, é. Ah, depois você vê, então. Beleza. Cada um de vocês tem um drone portátil. Vou lá. Beleza, falou, velho. Falou, irmão. Falou. Até amanhã. Inicial hackeamento. Fiquem próximos ao terminal durante o processo. Equipe, setor nulo se aproximando na sua posição. E lá vamos nós! Vou protegê-la enquanto estivermos lá. Não queremos que nada aconteça à nossa nova missão. E se precisar de ajuda, eu estarei com você, Dr. Ziegler. Não se preocupe. Quem quer armadura?
Não aconteceu nada. Só precisa de um segundo para esquentar. Ela não parece estar se mexendo. Ninguém aqui pediu sua opinião. Estou cuidado! Uma vez, eu sou sueco! Esses dilaceradores vão tentar destruir a carga. Mantenham eles longe! Não seria bom a gente proteger aquela bomba gigante ali? Defendam a carga a qualquer custo! Ela já pode partir? Obrigada. Não. Já devia ter me imaginado. Equipe, repasse para a outra onda de atacas. Olá. Não posso curar a carga. Precisamos manter em segurança. Estou atacando pela frente, né? Mantenham eles longe da carga. Estão aquecendo. Só mais um pouquinho. Aqui é o Reis. Informações recentes da Black Watch indicam muitas unidades do setor núcleo. Vamos curar a carga. Precisamos manter em segurança. Não estou dando tudo o que eu posso. A carga está sob ataque. Mais um.
podemos deixar que a carga exploda antes de chegar na boca. Não! Se levante mais! Seu tempo é igual! Obrigada! E você? Estão no máximo.
neutralizador em posição. Reforços inimigos a caminho. Para o ponto de extração no pátio à frente.
vossos inimigos a caminho. Hora ativada. Geometria básica. O sol, cuidado, assassina. Aqui é o Morgs.
Boa sorte aí fora, agentes. O setor Nuno tem 3 baterias antiaéreas em Kings Row. Precisamos desativá-las antes de jogarmos a carga. Cada um de vocês tem um drone portátil que pode ser usado para hackear os terminais de defesa. Estamos planejando deixar a carga no pátio perto da torre do relógio. Mas vocês precisam desarmar as defesas aéreas primeiro. Acione seu drone utilitário para iniciar o hackeamento. O setor Nuno está se aproximando da sua posição. Próximo nodo de defesa aérea no seu comunicador. Novo sinal de energia à frente. Provavelmente um bote se tornou ainda não identificado. Hackeamento em progresso. Vocês estão em campo aberto. Tomem cuidado. Estão desprotegidos nessa posição. Cuidado com ataques de todos os lados. Estão atacando pela frente! Dá aqui. Detectando tropas pesadas do setor Nuno vindo em nossa direção. Vai precisar de uns minutos para carregar.
Dilaceradores vindo. Não deixem eles acertarem a carga. Esses lasers podem cortá-la ao meio. Defendam a carga a qualquer custo. A carga está sob ataque. Eles estão vindo na nossa direção. Só mais um pouco para a carga ficar pronta. Agora você está protegido. Parece que
está sofrendo dano. Tá funcionando sim.